Finalmente chegamos no nosso acampamento e também montamos. Isso é muito legal. Eu vou... Que barulho foi esse? Eu vou ver, eu vou ver. Não foi nada. Na verdade fui eu. Ui. O que? Ai, que susto que eu levei. Minha vez. Que susto que eu levei? Quem fez isso? Ei, quem fez isso? O que é que ele faz? Ai, só me deu um susto danado. Foi você, viu? Foi você, Não, eu vou viu? acabar com você, eu vou atropelar Não, você. Eu vou atropelar, toma. Volta aqui, volta aqui. Não, Toma, Não, toma. não. Toma. Eu vou subir em cima dessa árvore. Subir. Vai, eu tô caído.